Olá, eu sou Lilian Corsino e este é o Panorama 360. Confira agora os destaques da 13ª Sessão Ordinária do Conselho Nacional do Ministério Público. Vamos fazer um giro rápido pelas principais novidades. Para saber os detalhes, você pode acessar a notícia completa no portal do CNMP. O plenário aprovou resolução que cria diretrizes para a atuação do Ministério Público na fiscalização das fundações de direito privado. Emenda ao regimento mudou o prazo para solicitar sustentação oral nos julgamentos. As inscrições deverão ser feitas até 24 horas antes do início da sessão. Apresentada proposta de recomendação para criar programas de preparação para a aposentadoria dos membros do Ministério Público. Membro do MP Militar vai responder a procedimento administrativo disciplinar. Ele teria cometido agressão a entregadores e assédio moral e sexual contra servidores. Comissão lançou um manual de atuação sobre educação inclusiva para pessoas com deficiência. Plenário aprovou emenda regimental que permite julgamento de processos em bloco durante as sessões ordinárias. CNMP tem novo secretário-geral adjunto em exercício, o promotor de justiça Michel Romano, que participou da sua primeira sessão no cargo. A próxima sessão ordinária do Conselho está marcada para o dia 24 de setembro. Obrigada por seguir comigo até aqui. Confira o trabalho do CNMP pelo portal e Instagram. Até a próxima!